Oi, pessoal, tudo bom? Aqui é a Cláudia do canal, que eu comi nosso de cada dia. Nesse vídeo, eu vim fazer aquela parte, né, de interagindo com vocês, né, vendo as dicas de vocês, respondendo perguntas, fazendo perguntas, né, todo mundo aprendendo. Então, vamos lá. Vamos ver aqui o que o YouTube me trouxe hoje, qual parte foi, quem veio me visitar. Vamos ver. Nossa, tem bastante comentário que não para de pular aqui. Vamos ver. Gente, enquanto isso, se você caiu agora no canal, né? Meu nome é Cláudia, o canal Perfume Nosso de Cada Dia. Eu faço sempre eu faço pelo menos uma vez por dia, com raras exceções. Eu vou respondendo os comentários que são deixados nos vídeos. Aqui, sabe? Eu faço um vídeo respondendo como se fosse uma live. E eu tô aprendendo bastante, tô gostando bastante de fazer esses vídeos. Então, se você tá aí chegando agora, não estranhe não. Deixe seus comentários em algum vídeo que eu vou responder, tá bom? E interaja com as outras pessoas também, porque aqui as pessoas gostam de bater papo, gostam de ajudar as outras, respondem as perguntas, dão dicas. É um pessoal muito, muito diferenciado. Eu falo isso desde que eu tinha 10 pessoas no canal só, e eram os 10 diferenciados, que foram se multiplicando, que foram trazendo outros, que foram energia, jogando energia, atraindo outros da mesma estirpe. Então aqui, se você caiu aqui, não foi à toa, viu? Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Vamos ver, gente, faz 2 semanas. O primeiro comentário ainda não. Que vídeo é esse que teve tanto comentário assim? Deixa eu ver qual que é já. Contratipos que não são aquilo. Ah, tá! O sincericídio. Contratipos que não são aquilo tudo que falaram. Tá. Então tá, vamos ver então qual foi o primeiro comentário. Quem... Nossa, tem bastante interação, ó. Vamos ver. Da Maria Elisa, foi a primeira, Maria Elisa, tudo bom? Adoro sua sinceridade. Eu tenho muito medo de contratipos. Isso é natural, né, gente? Só tenho Chloé da Fiorucci, que é o Dolce Amore, e o da Brand Collection, Chloé Olympia Si. Ah, o da Brand Collection, ela tem o Chloé Olympia e o Si. Mas Nuance, In The Box, Sacrato, Tera, Tipos, etc., ainda não tive coragem de comprar, porque acho caro também e os resenhistas não me passam muita confiança. Me parecem opiniões. Ela pôs entre aspas compradas. Nuance in the Box eu conheço, Tera eu conheço, Sacrato e Tipos eu ainda não conheço também. Quem sabe um dia eu tente, mas não tive coragem de investir ainda. Tô pensando em investir nos contratipos de 10 ml baratinhos da Ohana Camela para começar. É um muito bom início, viu? Sabe que eu gosto, não conheço todos, quero conhecer todos da Ohana Camela, não conheço todos. E sempre foram muito, muito gratas às surpresas. Hoje eu tô usando meu mel e limão, a minha tortinha de limão. Eu tô me sentindo uma torta de limão aqui, tá muito gostoso. Ai, tá tão gostoso. E eu espero que você goste, viu? Vamos ver, quando chegar o seu, você diz pra mim, tá bom? Mas não esquece de deixar descansar, tá? Aí tem uma interação com a Li. Gente, tem uma interação longa aqui, que legal! A Li escreveu. Eu tenho alguns da La Rive que adoro. River of Love, que é o Angel. Kiss of Taste, que é da La Nuit Trésor. E Sweet Woman, Hugo Boss. São realmente de qualidade. Amei. Também fico com medo de me aventurar nessas outras marcas. E não consigo botar fé nas patrocinadas por marca X ou garota propaganda da loja Y. Vamos ver aqui que tem bastante interação nesse vídeo. Gente, olha. Aí veio a Rave, né, Rave? Eu gostei de vários da Parfum. Chloé, Alien, Good Girl, Cassille e Coco Mademoiselle. O único deles que eu não gostei foi o do The One. Da In The Box, eu conheço três e só gostei de um, o Yes I Am. Os demais, Kate Parfum, que é o contratipo do Jo Malone, de pera, e o Good Girl, eu não gostei. O primeiro não senti nem pera e nem frésia, que eu amo. O segundo ficou um cheiro residual de borracha queimada na minha pele, que só por Deus... Ainda bem que foram decentes, ai que bom. Aí veio a Li conversando com ela. Pra gente a fragrância é duradoura. Responde pra gente, a fragrância é duradoura e similar? Aí a Rabi respondeu. Dos que eu mencionei acima,
Chloé, Coco, Mademoiselle e Good Girl são os que eu conheço, os originais também. E para o meu olfato, são super similares, sim. Os parfums, ela escreveu. Um ou outro tem uma saída um tico alcoólica, que some em 2 minutos e a similaridade já aparece. Senti isso mais no Chloé, mas mesmo assim a similaridade é altíssima. E quem conhece Alien e Cassili dizem que são super parecidos também. O Hipnose da Parfum está a caminho e tem o original. Assim que chegar, vou saber se ele é mesmo parecido. O Yes I Am, eu não conheço o original, mas ainda quero conhecer. Gostei da versão que da In The Box fez e pretendo comprar o frasco grande mais para a frente. Espero ter ajudado. Beijos. E aí veio ali. Adorei saber. Estava com medo de investir à toa. Tem uns aqui que se meu dinheiro desse, falasse, diria. Foi para isso que você me tirou da carteira. Eu vou usar essa ali, eu vou usar essa, posso? Tem uns aqui que se meu dinheiro falasse, diria. Foi pra isso que você me tirou da carteira. Gostei. Muito bom. Ai, Li. Aí veio a Milena, né, Milena? E ela perguntou, o Kiss of Taste fixa? A Li respondeu, olha, fixa bastante. Eu assumo o trabalho às 13 e às 19 horas ainda sinto. Projeção, creio que 1 hora, em dias frios. E ele tem um toque que me lembra shampoo. Paguei R$50 numa perfumaria que fica no Brás, porém o desconto foi porque peguei 5, mas a unidade saía a 65. Uma versão muito boa que parece muito é o Grace La Rose Sublime. Parece que não tem esse ar de shampoo. Tem uma projeção tímida, mas fragrância duradoura. Esse peguei numa promoção no Mercado Livre por R$50. Agora acho que foi para 60. Isso já ela escreveu há 2 semanas, gente. Então, pode ser que ainda continue o mesmo preço, né? Tomara. Eu fico de olho no Mercado Livre todos os dias. É ali que gosta de gastar. Depois reclama que o dinheiro xinga ela, tá vendo? Aí a Milena respondeu. Muito obrigada pela detalhada descrição. Gratidão. Amo o Mercado Livre, tem muita coisa barata. Eu não costumo comprar muito lá, gente. Olha, preciso confiar mais. A Rabi respondeu. Eu só tenho o contratipo do Light Blue deles, da La Rive. Mas ele não fixa nada na pele. É o do lado, ele não fixa mesmo. Na minha ele fixa, mas a maioria das pessoas não fixa. Tô usando para perfumar meus lençóis e toalhas antes de guardar. Fica gostoso, né? Essa experiência me desanimou com a marca. Aí ele respondeu. Ah, nesse eu nunca usei. Nossa, gente, quanta interação, que ai, que bom. Um abraço para as três, viu? Para as três coleguinhas. Vamos ver agora qual foi o outro comentário. Que também tem interação. Da Paula, tudo bom, Paula? Realmente o Dux é para quem não gosta do café do Lanoue, exato. Deveriam ser mais honestos nas resenhas. Tenho o The Queen e não consigo usar, muito masculino, foi o que aconteceu comigo. Tem para todo gosto, não é mesmo? Tem um nuance contratipo do The One e também não se parece. Aí a Marisette falou para ela, manda para mim, Paula. Aí a Deus é Soberano falou, eu desapeguei do meu Avens for Her da In The Box porque achei totalmente masculino. Deveriam dizer que é totalmente compartilhável, mas daí não foi o problema da In The Box. O original deve ser assim também. Os demais que tenho da In The Box eu amei. E a Nilza falou, eu tinha o The Queen também e dei para o meu pai. Gente, todo mundo pegou o The Queen e deu para um amigo, para um parente. Nossa. Enfim, um abraço para todas. Muito obrigada por terem vindo. A Roberta, tudo bom, Roberta? Gosto dos seus vídeos, você é sincera. Vejo muitos que falam que são idênticos, mas não são. Parabéns pela sinceridade e beijos. Obrigada, Roberta. É, eu tento passar o mais realista possível, né? Que às vezes na pele de uns parece, na pele de outros não. O que eu vi que na minha pele não apareceu, da minha filha, do meu marido, de pessoas fora da minha família que eu testei não apareceu, eu falei, ah, não é possível, né? Aí eu passo aqui no vídeo para vocês para ter certeza se vai comprar ou para ter certeza que não vai comprar, né? Porque às vezes a gente não compra e se arrepende, né, gente? Então, pra gente saber direitinho para que direção tomar, né? Um abração, viu, Roberta? A Aline, tudo bom, Aline? Claudinha, adorei o vídeo. Muito obrigada, minha querida. Não tenho nenhum destas casas exatamente, porque muitos youtubers
Mentem sobre esses perfumes. Ficaria mais bonito se dessem a sua opinião sincera. Assim as pessoas comprariam os perfumes pela qualidade, não por serem parecidos. É uma boa ideia, né? Sucesso sempre rumo aos 8 mil. Beijão. Muito obrigada, minha querida. Tem interação com ela, ó, a Juliana. A Juliana escreveu: graças a Deus também não gasto meu dinheiro com essas marcas. Youtubers mentem. Ai, gente, muito porque precisam pagar seus boletos, fazem tudo por dinheiro. Ai, gente, não são todos assim, não, viu? Não são todos, não, tá? Ah, um abração para as duas. Mas eu sei, vocês estão falando porque já fui vítima também, mas tem gente bem sincera assim, viu? Um abração, viu? A Thelma, tudo bom, Thelma? Amei a sinceridade, continue assim, Claudinha. Ai, Thelma, muito obrigada. Não tem como não continuar porque eu sou assim. Eu sou assim, não tem jeito. Nem se eu quiser, coisa que eu não quero, eu mudaria. Então tá, vai ficar assim mesmo, viu? Quem gosta, gosta. Quem não gosta, né? Vamos fazer o quê? Um abração, minha querida. A Simone. Já adorei o Terena da Tera e o Idol da Tipos. Acho delicioso. Ah. Ainda bem que comprei os decantes de vários contratipos, tipo Light Blue da Tera, a Diza, nada a ver. É, eles não são tão parecidos. Super doce no final, entra 5 minutos igual, depois nada, e outros que são estranhos. Aí ela gostou dos outros, né? E tem a Anitta que veio conversar com ela. Melhor similar dele pra mim é o Dona da La Rive. Pois é, a pena do Dona da La Rive é que ele não fixa na pele da maioria das pessoas. Quando passa, todos acham que é o Dolce & Gabbana. A fixação é pouca, mas é só repassar ao longo do dia. Fora que o original tá muito caro. Tá mesmo. Ai! Tá muito caro com esse dólar, né, gente? Um abraço para as duas. Quem veio aqui? Ah, a Simone ainda. Peraí, tem mais um comentário dela. Cláudia, já o Eli sabe, tem toda a razão. Já tive nada parecido, porém, gostoso. Gosto do Kate da Nuance, não conheço o original, Pure Vanilla, mas é maravilhoso, a questão é fixação muito ruim. Ah, isso que é ruim, né, gente? Que pena. Então, um abração, viu? Agora vem a Daisy, né, Daisy? Tudo bom, minha querida? Claudinha, também achei o Kira bem diferente. A nota de anis nem aparece, não mesmo. Na minha pele, mas ele não é ruim, não. Não, muito pelo contrário, ele é muito gostoso. Só não é contratipo do que diz que é. Por isso que a gente não sente tanto o anis, sente umas diferençazinhas aqui, outra ali, ele é um pouco mais fresco, menos intenso. Eu amei o Kira, mas não como contratipo do Lolita. Um abração, né? Cheio de baleinha aqui, né, minha querida? Ah, agora ali, veio conversar, não veio interagir, veio fazer um comentário. Amo, deixa eu ver aqui que pulou. Amo essa franqueza. Ai, obrigada, minha querida. Você pode ter certeza que muita gente diz que é defeito. A perfumaria exige uma entrega sincera de quem vai resenhar, porque é como sentimos a fragrância pela percepção de outro alguém. É verdade. É como se fosse uma pessoa que tem uma dificuldade de enxergar, a outra pessoa fica narrando o que está acontecendo para ela, descrevendo a paisagem. Ela tem que chegar ao máximo possível daquilo. E nunca vai deixar de ser subjetivo, porque às vezes a pessoa fala, ai, tem um lindo pássaro aqui, e às vezes não é um lindo pássaro, mas para ela é lindo, e outras pessoas vão falar, ah, é urubu. Até urubu tem sua beleza, né? Então, a gente, né, tenta passar o máximo possível, sempre vai ter alguma coisa subjetiva que vai ser influenciada, né, pela nossa história, pela nossa pele, pelo nosso olfato, pela experiência, por várias coisas. Mas a gente tenta passar o máximo possível. E passar cheiro não é fácil, né? Não é fácil, não. Então, se a gente for sincero, fica mais fácil. Sendo sincero, fica. A gente encontra um caminho mais fácil, né? Então, e para depois, daqui a um tempo, alguém me perguntar, ah, mas agora, o que, que você acha daquele? Ah, eu acho isso. Ah, mas naquela vez você não falou que não era assim? Então, tem que ser sincero, né? Muito obrigada, minha querida. Um abração, viu? Vamos ver quem veio agora. A Valquíria. Tudo bom, Valquíria? Claudinha, adorei a sinceridade. Muito obrigada, minha querida. Venha mais vezes, viu? De vez em quando eu vejo você por aqui. De vez em quando não, de vez em sempre. Venha mesmo, viu? A Fabiana. Ainda não tenho muita experiência com os contratipos. Mas nessas horas, os decantes nos salvam, né? Fiz assim com o Monique, que é o inspirado no Alien.
O perfume é bom, porém não compraria o vidro grande. Tem uma notinha que me incomoda, me remete ao cheiro de jornal. Vai entender. São, né, particularidades. Eu não senti esse cheiro de jornal no Monique. Mas para quem quer um contratipo do Allen que seja muito parecido mesmo, o Monique tá excelente quem tem. Mas o da Ohana Camiela me surpreendeu, gente. Achei muito mais parecido e muito potente, viu? Muito potente. Nossa. Nossa, aquele é muito bom. Um abração, viu, Fabiana? Cheiro de jornal, né? Que será? Preciso prestar mais atenção nisso. Ver o que será que pode dar um cheiro de jornal. Será que madeiras? Será que ele tem uma... Você tem mais sensibilidade a madeiras? Pode ser, né? Um abração, viu? Vamos ver aqui. Nossa, esse tem bastante interação. Vamos ver aqui quem que foi. A Cláudia. Tudo bom, Cláudia? Me achará? Adoro seus vídeos, sinceridade é tudo, continue assim. Vou continuar, minha querida, vou continuar assim, viu? Pagando o preço que for, eu vou continuar, tá bom? Não é barato, não. E ela ainda escreveu assim, olha. Ainda não comprei contratipos, porque na maioria das vezes o frete não compensa para a minha região. Ah, é coisa do frete, eu também já deixei de comprar por causa disso. Aí junto um pouquinho e compro original quando tem uma promoção. E aí não perco meu suado dinheirinho. Muito bem! A Jéssica falou, a melhor coisa que você faz. Muito bem. A Bibis falou, a melhor coisa que você faz mesmo. Até hoje eu só comprei 3 contratipos e foi muito prejuízo. Eu sei que são muito diferentes e muitas possibilidades. Não, eu sei que são muitos perfumes e muitas possibilidades. Mas não tenho condições de ficar pagando para testar e errar. Ai, tá vendo? É por isso que eu tento ser o mais sincera possível, gente. Porque não é brincadeira a gente ficar mexendo com dinheiro, com sonho, com o desejo das pessoas, sabe? É, desmanchando ilusões, não é assim. Ou então construindo ilusões que não são verdadeiras, nunca vão se realizar. Por isso que eu tenho que ser o mais sincera possível, por causa de depoimentos como esse, tá vendo? E de outros também, e de experiência própria. E também, quando não é contratado, quando o perfume é o verdadeiro, o original mesmo, assim... Também tem gente que exagera, né? Então tem que falar o mais verdadeiro possível. Vamos ver agora o que a Jéssica falou. O barato que saiu caro. É, exatamente. Tem coisas que... Né, eu já fiz até um vídeo mais ou menos desse tema aí, viu? Aí a Bibis. Às vezes nem é barato. Eu comprei, deixa eu ver, o F223 da Primacial. Qual será que é? Contratipo do Mihaly. Ah, eu não conheço esse do Mihaly. Tem gente que recomenda ele direto aqui. Eu acho que é a Regina. Eu acho que é a Regina. Recomenda direto ele, diz que é muito bom na pele dela. Vamos ver aqui. E poderia ter comprado outro de Natura ou Boticário que eu já conheço, porque além de não ser parecido como os youtubers patrocinados dizem, ainda ficou ruim na minha pele. Joguei mais de R$100 fora. Olha que coisa, a menina disse que era excelente, até falou para eu experimentar. Eu não comprei ainda, tá na lista, né? E você vê como que é coisa de pele, gente? Você vê como que é? Ai, por isso que tem que ser o mais detalhista possível. E sincero. Se quiser pagar o preço. Ah, vamos ver agora aqui. A Marili. Quase nenhum contratipo resta, é melhor comprar Natura, Avon, Boticário, Mahogany e Avatin. Não, tem sim, Marili, muito contratipo que presta, não é resta, presta, que presta sim. Nossa, tem uns que eu prefiro o contratipo ao original, como é o caso do White Rose da Nuance, como é o caso do... Ai, de vários que eu já mostrei aqui, que eu prefiro o da Jo Malone, nossa, muitos deles eu prefiro da Ohana Camiela que o próprio Jo Malone, tem vários. Né? Mas é que tem que saber também qual é o que vai ser combinar com a pele. Por isso que eu compro o menorzinho quando dá. Eu tenho deixado de comprar alguns que só tem frasco grande por causa disso. Né? Porque depois, o que, que a gente faz com aquele frasco, gente? Se eu não gostei, eu vou vender para alguém uma coisa que eu não gostei. Eu acho tão esquisito isso. Bom, enfim, coisas minhas. Aí a Jéssica falou com ela. Eu comprei 5 dessa mesma empresa. Depois de 2 meses, os perfumes ficaram muito, muito esquisitos. Se arrependimento matasse, eu estaria morta. Nem coragem de doar, porque aprendi que se doa coisas boas, não o que está estragado. Ah, realmente. Da Primacial, nossa, fala com eles. Fala com eles, porque eles parecem que eles têm... Parece não, eles têm uma garantia lá, né, de troca. É, fala com eles, porque os que eu tenho da Primacial, gente, eu não sou... patrocinada pela Primacial. O que eu mostrei foi o que eu comprei. Vocês sabem tudo com o meu dinheiro, né?
E tá tudo bem aí, viu? Os que eu não gostei, eu já fiz o vídeo e falei, esse não se parece. Também tá lá guardadinho. Não sei o que eu vou fazer com eles. Mas tá lá. Então, realmente, tá? Dá uma conversadinha com eles. Quem sabe eles trocam, né? Não sei. Um abração. Vamos ver quem veio aqui. Exatamente. Também não tive como doar. Minha mãe experimentou e não gostou também. Concordo contigo. Temos que doar com a qualidade que a gente gostaria para si. Isso mesmo. É assim mesmo, gente. Eu só vou doar aquilo que eu acho bom. Se eu acho que para mim não serve, que é ruim, eu vou dar para outra pessoa. Ai, eu acho tão esquisito isso. Aí vem a Jéssica falando. O Florata Rose é muito parecido com o Mihawk. Gente, eu não achei tão parecido. Porque não tem aquela pimentinha, né? Eu acho que é por isso, mas enfim. Esperando a Black Friday para comprar um de 30 ml do importado. Ai, compra mesmo, maravilhoso. E o Mihawk é maravilhoso. Eu acho na mesma vibe, mas com notas muito diferentes. Ó, eles não são tão parecidos. Comprei o Mihawk numa promoção da Zattini, o de 30 ml. Olha lá, gente, Zattini vende. Mas uso com pena porque é muito pequeno. E nos sites que vendem mais em conta, eu não tenho, ou não tenho, ou não está bem caro também. É um dos perfumes da minha vida. Amo muito. Ah, e amo Florata Rose. Conheci há uns 2 meses, só tem um restinho no frasco. São muito a minha cara. Ah, é aquele estilo floral bem gostoso, né? Sim, as linhas optativas semelhantes, a delicadeza, a suavidade. O Miracle tem o Atalcado, no Florata não tem. Eu tenho o Miss Dior 212 Rosé, Chloé e Olympia, todos de 30. Eu uso os seus splash da Boticário no dia a dia, e os meus splashes. E meus importados quando não vou pegar ônibus. Ô, mulher, também uso perfumes mais em conta no dia a dia. Só acho um crime pagar caro em um 30 ml, porque se eu cismar, acabo com um em dias. Eu já fiz isso. Sou louca para conhecer o Chloé, todo mundo fala, mas eu nunca senti. O cheiro mais delicado que eu senti, o famoso cheiro de Nasci Cheirosa, tem um perfume da Zara que é muita sofisticação. Nude Bouquet, na minha pele ficou um horror. Gente, todos os perfumes da Zara ficaram um horror na minha pele. Fui tão alegrinha, fui tão contente, tão animada. Falei, poxa, agora vou conhecer os perfumes da Zara que todo mundo fala, vou comprar. Foi uma decepção, gente. Ah, coisa de pele, né? Coisa de pele. Um abração para vocês, viu? Nossa, quanta interação! A Maria Estrela, tudo bom, Maria Estrela? Claudinha, acho que meu nariz não é encrenqueiro. É porque o meu é. O meu é. Meu Lulu chegou e eu achei ele bem parecido com o Le Parfum. E eu amei isso. Mas eu realmente queria que ele parecesse com o Couture, pois eu tenho a amostrinha dele aqui e amo. O Couture, pra mim, né? Por ele ser mais usável, mais coringa. É melhor, além de não fazer o meu marido passar mal. Porque eu amo o ele sabe, ele é parfum, mas ele é intenso e mexe com a sensibilidade do meu marido. Então eu uso um contratipo, comprei o Lulu para fazer para vocês e encontrei o meu Le Couture, que foi, nossa, um presente. Ai, que delícia! Um abração, viu, Maria Estrela? Ai, ele é maravilhoso, né? A Izzy, tudo bom, Izzy? Ah, eu gostei muito do Bella, só não sinto a pimenta que tem no Miracle. Pois é. Queria muito ter ele novamente. Eu gostei. Quero conhecer o Lulu e o Roma. O Roma é muito gostoso, só que é bem suave. Faz aquela linha bem mocinha, princesinha, assim, bem delicado. Ele não tem uma boa performance, assim como o próprio Tiffany Co. não tem. O Bella tem um pouquinho mais, inclusive. Olha lá, o contratipos fazendo melhor do que o inspirador. Se você conhece algum que se pareça mais com o Miracle, conta pra gente. Se puder, faz um vídeo com os melhores contratipos de cada marca. Comece pela Terre e, se possível, quando puder, compre o Majeste da Nuance. Boa noite, Cláudia, maravilhosa. Boa noite, minha querida. Não conheço esse Majeste da Nuance. Não conheço tantos contratipos do Miracle, não, viu? Infelizmente. Infelizmente. Não tem. Muito poucos. Eu acho que vai ser difícil colocar o equilíbrio daquela pimenta que sai. E depois vem todas aquelas partes florais dele. Eu acho que é difícil fazer, viu? Bom, a Tera tentou e, na minha opinião, não conseguiu. Da Primacial eu não conheci ainda. Falta eu ver esse daí, né? O Florata em Rose eu não acho que são tão parecidos. Vão na mesma linha, mas eu não acho tão parecidos também, não. Complicado, né? Um abração, viu?
A Juliana, tudo bom, Juliana? Comprei um contratipo da Parfum e não fixou nada em mim. Comprei o do Hipnose e eu tinha ouvido falar muito bem dele. O Hipnose na minha pele fixava até que bem. Aí eu comprei o Hipnose da Primacial e não fixou nada. Deixei para usar na época de frio, né? Dei uma chance, mesma coisa. O da Parfum eu também não conheço. Eu acho que hipnose não combina com a minha pele, gente. Eu acho que não combina, porque os contratipos. Para mim, só o original. Mas o original também, para mim, já deu o que tinha que dar, sabe? Por isso que eu comprei o contratipo. Não tenho coragem de dar o dinheiro que eles pedem nele pelo que ele oferece. Ele fixava, mas também não era aquela coisa assim, não. Era bom, mas pelo preço podia ser mais. Vamos ver aqui o que a Lili tá falando. Compro da Contém 1 grama, não vai se arrepender. Olha lá, gente, Contém 1 grama. Obrigada pela dica. E a Deusa Soberano falou: é verdade, tenho e amo. Pena que pararam de vender. O da Contém 1 grama? Ai, gente, tem ou não tem? Que eu fiquei interessada, porque eu Contém 1 grama quando tinha antes, era muito bom. Eu gostava das coisas deles. Pararam de vender agora só no Mercado Livre. Olha lá, eu fico meio assim com o Mercado Livre, não sei por quê. Sei por quê. Eu sei por quê. Os contratempos. Os da Contém 1 grama são refinados. Então vamos ver aqui se tem mais alguém aqui. Não, esse aqui não tem mais interação. Um abraço para vocês, viu? A Aline Pet, tudo bom, Aline? Adorei. Você poderia fazer uma collab com a Fernanda Grilo sobre contratipos melhores que os originais. Vocês são simpatia pura. Muito obrigada, Aline, pelo elogio, me colocando assim junto com a Fernanda. Ai, nossa! Muito obrigada, fico até sem jeito. Eu faria collab, gente, assim, com a maior alegria. Eu faço, sim, é só me convidarem. Como eu sou um canal que está começando agora, um canal pequeno. Eu não tenho, sabe, assim, jeito, eu não tenho cara de chegar e falar, vamos fazer uma collab comigo, sabe? Porque a impressão que dá é que é por interesse. Certo? A impressão que dá é que é por interesse, porque ela tem um canal maior, há mais tempo e tal. Então a impressão que dá é que eu tô querendo, sabe, me aproveitar. Então eu não tenho cara de ir lá pedir. Se ela viesse aqui me propor, nossa, porque eu conheço a Fernanda e eu sei da alegria dela e eu fico muito contente quando as pessoas lembram de mim e associam também a ela, nossa, mas eu não tenho essa coragem ainda não, gente. Tem uma coisa assim em mim que diz que parece que vai, sabe, que vai parecer uma coisa de gente interesseira e é uma coisa que eu não sou a interesseira. Então eu não consigo. Se vierem pedir para mim, como o Alex fez, como o Xande fez, aí eu faço, aí eu fico muito contente, eu fico esperando, gente. Se alguém quiser, é só me chamar. Eu chamei o Ananias, ele eu chamei, mas ainda não deu tempo para ele, mas ainda vai dar. Vai dar, nós vamos fazer uma live muito legal ainda. Um abração, viu, minha querida? Ah, quem veio agora? A Izzy, tudo bom, Izzy? Cláudia, você conhece o Miss Flowers da Indebox? Não conheço. Gostaria de saber sua opinião e qual o melhor contratipo do Hypnotic Poison. Olha, do que eu conheço, são poucos os que eu conheço. Eu conheci o Dan da Tera e eu achei muito bom. Tem um vídeo dele fazendo o comparativo. Eu tô com o Hypnotic Poison num lado, o Dan do outro e falando das diferenças e das semelhanças. Dá uma olhadinha lá para ver se tira assim alguma dúvida sua. Qualquer coisa se assim, volta me perguntar, tá bom? Não conheço muitos não, tá? Para falar tanto assim não. Dos que eu conheci ele é o mais parecido. Tem um da Montana que é parecido, mas na minha pele não se desenvolveu muito bem. O no conjunto dos que eu conheci até agora ele foi o melhor, viu? Um abração, viu? A Ivanice, tudo bom, Ivanice? Que bom que pensa assim. Ai, muito obrigada, minha querida. É no vídeo, né, de falar as sinceridades, eu acho que deve ser isso. Muito obrigada, minha querida. Que bom que as pessoas reconhecem, porque tem gente que não gosta de jeito nenhum. Enfim, né, que vão pro lugar de quem, né, do que eles gostam. Cada um com as suas afinidades, né? Venham a mim as pessoas iguais a vocês, né? Vocês estão chamando, então tá ótimo assim para mim. Um abração, viu?
A Lucy. Tudo bom, Lucy? Que legal ver seu canal crescendo. Quando cheguei aqui não tinha nem 1.000 inscritos. Pois é, né, Lucy? Você vê que coisa? Você veio atraída por alguma energia boa. Você trouxe muita gente boa com você. Muito obrigada, viu, minha querida? Muito obrigada mesmo. Continue aqui. Você é tão importante como a primeira pessoa que entrou, como as que estão chegando nesse momento. Muito importante, como todas ainda que virão, porque vocês estão trazendo para mim. Muito obrigada, viu? Um abração. A Tânia, tudo bom, Tânia? Bela, nada a ver com o Mihaly, fiquei desapontada. Vou falar bem sério, eu também. Eu também fiquei. Ah, a Flávia veio falar com ela. Eu já achei parecido, sim, bem parecido, tá vendo, gente? Mas não tenho o olfato tão treinado. Uma amiga minha sentiu e achou Bela mais floral do que o Mihaly. Sim. Mas em relação aos demais, eu concordo com ela. Sempre testo decantes, já testei todos o que ela mencionou. Só tenho opinião diferente sobre o Bela. Aí, tá vendo, gente? Olha, eu vou parar esse vídeo aqui, porque nesse vídeo, gente, quanta conversa. Eu acho que vou ter que fazer outra parte dele. Então, eu vou parar. Já vou cortar aqui e em seguida eu faço o próximo, tá bom? Então eu já vou estar com essa roupa mesmo, emendo tudo, tá bom? Um abração para todo mundo e até o próximo, que vai ser daqui a pouquinho, Perfume Nosso de Cada Dia.